Aqui também, para colocar essa torneirinha de máquina de lavar, a chave 22, que você vem e coloca por trás aqui, ó. Colocou, ó, e apertou. Se quiser centralizar, pronto, centralizou. Se vai tirar, tira. Salva-resiste, tudo é com essa chave de boca. Vocês podem tirar, qualquer resiste, para não Minha boca 12, 13, chave de boca, chave de bicicleta mesmo. Às vezes as pessoas perguntam para não ir o plugzinho, como tirar ou como colocar. Ó, aqui que eu vou tirando, apertando, colocando. A chave, tanto pega o 12 como o 13. A chave, todas as duas pega aqui nesse plugzinho. Ó, aqui já folgou já. Tirou. Agora, aí ó. Agora